Agora, você não acha viável investir em fundos imobiliários? O que que eu penso sobre fundos imobiliários? Eu acho um investimento ótimo, ele é um investimento que rende, é uma renda variável boa, só que tem um ponto no fundo imobiliário, que é a parte depois que tu compra. E para as pessoas que estão começando, que não tem muito tempo, tá? E que não podem ficar analisando o mercado e tem, né, outras atividades para fazer, fundo imobiliário vai te demandar uma energia e uma atenção que eu, na minha experiência, então estou falando o que eu vi, o que eu vejo, né? Cada pessoa tem uma experiência, estou falando da minha, né? Da minha eu posso falar, que a maioria das pessoas que eu ajudo, que eu acompanho, são pessoas que trabalham o dia inteiro, têm outras coisas para fazer, têm outras prioridades e não podem ficar fazendo análise de tudo o que acontece no mercado financeiro. Fundo imobiliário, tu vai precisar acompanhar toda a notícia que sai do teu fundo, tu vai precisar saber se sair um fato relevante, tu vai ter que ler esse fato relevante, tu vai precisar interpretar esse fato relevante, tu vai precisar saber fazer o cálculo de, quando for pagar imposto de renda, quando eu for vender a minha cota, como é que faz esse pagamento da DARF? Tudo isso é um trabalho que eu sei que não é trabalho para iniciante, né? Quem te falar que é fácil, que é simples, olha, aí pergunta para essa pessoa, tu vai me ajudar? Tu vai fazer junto comigo? Tu vai me pegar na mãozinha para fazer junto comigo? Porque uma coisa é fácil, te falar qual é o nome dos fundos imobiliários. Agora, te ajudar depois e te explicar como é que tu vai fazer o dali para frente, aí já dá um pouco mais de trabalho. Esse é um trabalho, por exemplo, que eu faço na comunidade Mapa dos Investimentos. Eu não só indico, como o meu time dá o acompanhamento depois.